Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR 23 para você que nos acompanha em toda a cidade, em toda a nossa região. Bom, o mês de novembro aqui em Franca é um mês até considerado um pouco diferente, né? Se comparado com outras cidades da nossa região. Temos muitos feriados aí durante este mês de novembro, um deles nesta semana. E tem também aquela expectativa de vendas já para Black Friday. Então é claro que tem cuidado também que você acompanha, tem fiscalização, todo o trabalho, né, que é feito no Brasil todo para você não cair em golpe, aproveitar a promoção, mas não ser prejudicado. Nós vamos falar, inclusive, sobre o horário do comércio, que já está definido para o mês todo de novembro. Vamos falar de outros assuntos também no programa. Aliás, uma decisão recente do Supremo Tribunal Federal autoriza a retomada de imóveis sem processo. Sem a decisão da justiça. Então é tema importante que tem até entrevista especial aqui no programa de hoje. Tem reportagem, você tem que ficar atento sobre isso. Você que está aí com aquela parcelinha atrasada do seu imóvel, da sua casa, do seu apartamento, tem que ficar atento agora com essa nova mudança. Vamos falar do mundo da bola. Franca, mais uma vez, vai ser sede também da Copinha, a Copa de Futebol Júnior, o maior evento de base do Brasil. Aí o Estádio Municipal José Lancha Filho, onde os jogos vão acontecer já também no mês de janeiro. Tudo isso e muito mais aqui no JR23, que está no ar. É rapidinho o nosso primeiro break e já já a gente se encontra. Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. O mês de novembro em Franca é um pouco diferente, né? Se comparado a outras cidades, nós temos muitos feriados em virtude até do próprio aniversário da cidade, que é comemorado já no mês que vem. Hoje, o último dia do mês de outubro, e já tem também a divulgação em relação a algumas ações voltadas aí à área do comércio e também, é claro, do horário e fechamento das lojas para o mês de novembro. Vamos então acompanhar, né? Tudo foi divulgado aí pela CIF, que é a Associação do Comércio e Indústria de Franca. Dá aquela seguradinha agora na imagem, Vitor Hugo, dia 2, portanto, na quinta-feira agora, lojas fechadas. Na semana que vem,
tira a tarja pra gente, por gentileza, tudo ao vivo aqui no JR 23, dia 15 de novembro, na quarta-feira da semana seguinte, também feriado, proclamação da República, o comércio também fica fechado essa semana e na semana que vem. Agora a gente já pode seguir virando a página no JR 23, nós estamos aí no dia 18 de novembro, chegada do Papai Noel na Concha Acústica, um sábado, um grande evento preparado, já avisando aí toda a movimentação, né, do comércio para o final de ano. No dia 20 de novembro, comemorado o Dia da Consciência Negra, feriado, as lojas vão funcionar na segunda-feira, no horário das 9 da manhã às 18 horas. Seguindo aí com o calendário de novembro também para o comércio aqui da cidade, no dia 24 de novembro, aí sim tem, né, o especial Black Friday, aberto das 9 da manhã às 10 da noite, portanto com horário especial. E no dia 28 de novembro, aniversário de Franca, lojas também funcionam na terça-feira, das 9 da manhã às 18 horas. Falando em Black Friday, é um momento em que as pessoas, muitas também, né, guardam até dinheiro para levar aí, é claro, para economizar, na verdade, né? Conseguir comprar produtos mais em conta. Mas é preciso também tomar cuidado para você não ser vítima de golpe. Veja só. Realizado pela Codecon, abrange diversos estabelecimentos da cidade que costumam aderir à tão esperada data para vendas mais baratas no ano, a Black Friday. As equipes de fiscais da Codecon estão atuando nos principais shoppings de Salvador através de pesquisa de preço, monitorando, e também nas principais áreas e ruas de comércio de Salvador. O foco da ação principalmente são estabelecimentos que comercializam os produtos mais procurados nessa época do ano, como eletrônicos, telefonia e informática. No dia 24 de novembro, data da Black Friday, os agentes de fiscalização vão às ruas com o objetivo de coibir práticas abusivas. Você fica atenta aos preços para saber se na hora realmente tem promoção? Sim, fico bastante atenta. E já estou aqui com minha agenda aqui anotando para ver se realmente vai ter promoção. Se vai ter um descontozinho, né? Que esperamos isso. Black Friday chegando, tem que ficar atento aos preços para saber se realmente vai ter promoção no dia, né? É, porque muitas vezes eles botam uma promoção e quando chega no Black Friday está o mesmo preço. Eu gosto de vir antes, anotar, olhar o modelo do celular, o modelo da coisa que eu quero comprar, do aparelho, e anoto no dia eu venho. Se não tiver no mesmo preço, eu não compro, senão eu chamo o gerente e falo, porque a propaganda é enganosa. A representante da Codecon reforça os cuidados que o consumidor precisa ter antes de adquirir um produto, tanto em lojas físicas quanto pela internet. É importante que o consumidor, se ele tiver interesse de comprar algum produto no dia da Black Friday, ele já comece a fazer a pesquisa de preço dele agora e faça uma comparação no dia 24 de novembro para ele poder comparar se realmente aquele produto está com preço a menor ou não. Isso vale tanto para lojas físicas como pela internet? Exatamente, principalmente através da internet. É muito importante que o consumidor fique antenado e com relação a sites, a fraudes. Olhe se existe aquele cadeado de segurança, ele vai num Reclame Aqui, faz uma pesquisa daquela loja, faz uma pesquisa do CNPJ da loja, se ela realmente é regularizada, tudo isso com a questão de segurança, porque hoje existem muitos golpes de internet. Tem que ficar realmente atento. 7:08, intervalo rápido e já já nós estamos de volta, vamos falar de um assunto importante sobre a área da habitação. Se você está com a sua parcela atrasada aí do seu imóvel, do seu financiamento, tem mudança autorizada, inclusive pelo Supremo Tribunal Federal, que pode tomar o imóvel sem processo. Então daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. We'll be right back.
conteúdo mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta com o JR23, aqui na tela da TV que mostra você, trazendo as informações. Vamos falar de um assunto que tem gerado muitas dúvidas, preocupação também, afinal de contas, Franca, né? A região de Franca é um mercado imobiliário que também está em evidência e muitos têm aí o seu apartamento financiado e aí tem aquela prestação que você tem que pagar, né? Mensalidade, na verdade. E aí teve uma nova decisão do Supremo Tribunal Federal que autoriza, valida a retomada do imóvel sem qualquer processo. Ou seja, sem decisão da justiça. Veja a reportagem inicialmente. Em maio, Augusto comprou um apartamento financiado após dar 20% de entrada. A ideia é quitar as parcelas de 30 anos em 5. Afinal, ele conhece bem as dificuldades desse processo. O imóvel da mãe dele quase foi a leilão por atrasos. Isso só não ocorreu por causa de uma decisão judicial. No caso, meu padrasto com minha mãe, e ele perdeu renda. Na pandemia. Nessa perca de renda, eles não conseguiram pagar. O esposo da minha mãe estava inválido e o seguro não cobriu essa invalidez. Então, no ato lá da compra, o comprador tem que estar sempre atento às cláusulas do contrato, os seguros que são pagos, porque é muito difícil um financiamento bancário para um imóvel. A decisão do STF desta quinta-feira, que validou a retomada de imóveis de forma extrajudicial pelos bancos, foi por 8-2. Assim, é constitucional que a execução da dívida do financiamento imobiliário não precise passar por um processo na justiça. No país, são pelo menos 7 milhões de contratos de empréstimo imobiliário desse tipo. Este advogado concordou com a decisão. O imóvel ele responde pela dívida caso o mutuário não pague a instituição financeira da forma como foi contratada. As pessoas sempre terão acesso ao judiciário para discutir ilegalidades, abusividades, vícios no procedimento da própria execução da garantia. Por outro lado, o ministro Edson Fachin, voto vencido na decisão do STF, citou o direito à moradia para argumentar que a solução da execução extrajudicial, ainda que legítima, favorece o mercado de crédito imobiliário, mas retrocede no projeto de uma sociedade mais justa. Diante da ponderação entre a proteção do agente financeiro pelos riscos assumidos e a preservação dos direitos fundamentais do devedor, especialmente quando se trata do direito fundamental social à moradia, deve assegurar todos os meios para garantir o melhor cenário protetivo do cidadão e sua dignidade como um mínimo existencial. A Camila, auxiliar contábil, comprou o primeiro imóvel com o marido para acomodar a família que está crescendo. Ela fala da importância de manter as parcelas do imóvel em dia. A ideia é sempre ter as parcelas em dia, não deixar atrasar nada, porque os juros só aumentam mesmo. E ainda sobre esse assunto, a gente conversa aqui no JR23 com a doutora Ana Franco Toledo, que também é advogada e fala a respeito mais desse processo, com algumas orientações ao nosso amigo telespectador. Pois não, doutora? Esse tema é bem antigo entre nós, porque a alienação fiduciária de imóveis para uso de garantia de financiamento, ela existe há muitos anos. Uma lei de 97 trouxe esse instituto, regularizou esse instituto dentre nós e ele vem sendo aplicado e é assim, bem familiar para os empresários, para os devedores e para as instituições financeiras que concedem esse tipo de crédito. Mas havia ainda uma discussão que foi levada ao Supremo Tribunal Federal do fato do credor poder
tomar para si o imóvel dado em alienação fiduciária sem a necessidade de passar por um processo judicial. É uma tomada do bem extrajudicial. Como é que funciona isso? O contrato estabelece que se o devedor não paga o financiamento, o credor pode ir ao cartório de registro de imóveis e registrar o imóvel em seu nome, porque na verdade ele já está dado, alienado fiduciariamente no nome do credor. E a partir daí, então, passar a leiloar esse imóvel para pegar o dinheiro e satisfazer o seu crédito. Havia uma discussão que estava no Supremo Tribunal Federal de que essa medida extrajudicial violaria um princípio constitucional, que é a necessidade de todos os conflitos passarem pelo Poder Judiciário. Mas o Supremo Tribunal Federal decidiu por maioria, recentemente, de que não haveria violação a esse princípio e que o credor pode sim tomar o bem para si de maneira extrajudicial e leiloar o bem para satisfazer o seu crédito, sendo que ao devedor cabe ainda recorrer à justiça caso ele tenha sido lesado nesse procedimento. É uma situação que todos aí que têm os seus imóveis têm que ficar atentos, né? Claro que é uma situação também que pega muita gente até de surpresa em alguns momentos, quando a pessoa tem ali uma certa dificuldade. Qualquer novidade nós estaremos trazendo aqui. Muito obrigada, doutora Ana Franco Toledo, com as explicações no JR 23. 7h16, intervalo rápido, na sequência tem esporte. Francana se preparando para a disputa do Paulista 4. Antes disso, tem a Copinha. Franca vai ser sede, outra vez. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. De volta com o JR23 para você que nos acompanha, e vem aí muito esporte em 2024. Franca tem sido sede da Copinha, que é o maior evento de base do futebol brasileiro. E mais uma vez, Franca vai sediar também, vai ser uma das sedes da Copinha. Coloca as imagens, vamos lá para a informação. Jogos da primeira fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior vão acontecer no Estádio Municipal José Lancha Filho. De acordo com o presidente da FEHAC, Matheus Caetano, a Federação Paulista de Futebol fez a vistoria e Franca está apta a receber jogos da competição, que acontece entre 2 e 25 de janeiro. A FEHAC vai fazer algumas melhorias no estádio com o objetivo de garantir condições adequadas para o grande público que deve acompanhar os confrontos previstos. Serão feitas algumas ações como drenagem do campo,
pintura das arquibancadas, revisões dos sistemas elétricos e hidráulicos, podas internas e externas, nos arredores das arquibancadas, também além de reparos nas instalações. Também está sendo acertada a organização de toda a logística da competição, que vai do dia 2 até o dia 25 de janeiro. Já coloca a próxima imagem, porque termina dia 25 de janeiro, e aí no dia 28 de janeiro já tem o Paulista 4, que a Francana, inclusive, está confirmada com 16 clubes que vão disputar aí essa nova série do Paulista 4. Aliás, o presidente da Federação Paulista de Futebol, Reinaldo Bastos, comentou que isso já vinha sendo discutido há um bom tempo, né? Não foi do ano passado para esse ano. Aliás, equipes que disputam aí a Copa, o Paulista 4, terão também a chance de disputar a Copa Paulista. Vamos ver o que ele disse. É um assunto que vem sendo discutido e tratado há mais de 4 anos com os clubes sub-23. E a cada ano que passava ficava mais evidente a diferença entre eles. E quando a gente sentou hoje para a reunião, ficou claro, notamos claramente que os clubes que estão participando da competição, dessa nova competição, são clubes estruturados, a grande maioria com uma tradição. Eu acho que ganham os clubes e ganham o futebol paulista. Vai começar em janeiro, junto com a Série A3. Os clubes decidiram que poderão ter 5 atletas acima de 23 anos na súmula de jogo. Os clubes da A4 terão vagas na Copa Paulista. Ainda não está definida a quantidade. Quando a gente regulamentar a Copa Paulista para 1, a 2, a 3 e a 4, todos saberão os critérios. Importante, tomara que a Francana tenha aí apoio e patrocínio, né, suficiente para estar durante o ano todo nas competições. Poderá disputar a Copinha, também disputando o Paulista 4 e a Copa Paulista, que são os eventos aí programados para 2024. Claro que a gente vai contar tudo para você que nos acompanha. Vamos falar do Brasileirão? 31ª rodada, agora a contagem é regressiva para o encerramento da competição. E amanhã já começa, né? Na verdade, tem jogos hoje já pela 31ª rodada do Brasileirão, mas os paulistas, né, os grandes entram em campo a partir de amanhã. Vamos falar do São Paulo, que joga só na quinta-feira, o tricolor do Morumbi. Tem aí as imagens do treino do São Paulo. São Paulo que ainda precisa conquistar pontos importantes, não vence fora, mas em casa faz aí até uma campanha considerada razoável. Mas recebe a equipe do Cruzeiro, que também vem buscando resultados mais importantes. O Dorival Júnior falou mais uma vez, né, tem sido cobrado pela falta de vitórias fora, e vem aí falando também sobre a briga para conquistar pontos no Brasileiro. Vamos ver o que ele disse. Eu acho que o São Paulo está no caminho. Esse número, ele naturalmente preocupa, não valorizamos tanto quanto todos falam. Para mim, o mais importante é que tenhamos a postura que temos tido nas partidas fora de casa, assim como jogamos em casa, com a segurança, com o equilíbrio. Em muitos momentos aqui dentro, num jogo muito difícil, contra um adversário complicadíssimo, nós tivemos essa postura. Em outros momentos, o Atlético, naturalmente, acabou sendo um pouco superior. Mas um jogo igual para duas equipes que buscaram a todo momento jogar. Não teve violência, não teve nada extra que pudesse interferir no resultado da partida. Eu acredito que, não sendo tão simples jogar aqui contra o Atlético, esse resultado para nós é uma valia muito grande. Pressionado também pela zona de rebaixamento, o Corinthians também entra em campo nesta quarta-feira já pelo Campeonato Brasileiro e recebe a equipe do Atlético do Paraná, o Furacão. O técnico Mano Menezes diz que nesse momento em que tem muita pressão, porque o Corinthians corre também risco de rebaixamento, vai apostar mais naqueles jogadores experientes. O porquê disso, você vê agora. Mais importante do que quem joga é a ideia, né? E eu sempre procuro estabelecer uma ideia que abranja o maior número de jogadores que a gente tem no elenco. Então, é isso que eu fiz,
Acho que é uma hora, penso que é uma hora de jogadores experientes, porque é um momento de muita pressão, né? E eles já estão acostumados com isso. Com uma organização como a gente fez, eles conseguem render bem. E penso que você poder repetir nessa hora ajuda muito, porque já foi possível ver algumas jogadas acontecendo naturalmente com movimentações bem sincronizadas. Isso a repetição começa a dar também à equipe. Se você muda muito a cada jogo, sempre você tem sim quatro jogadores diferentes, então é difícil você cobrar esse entrosamento mais fino quando você muda muito. Tá? Mas como temos jogos às vezes em sequência, em espaço de tempo muito curto, alguns jogadores... A gente, nas nossas avaliações, vê que tem um desgaste muito grande, a gente não quer perder ninguém nessa hora, então é importante você tirar em 45 minutos, fazer 45, ou às vezes tirar de um jogo só, que é para não perder jogadores nessa reta final, que para a gente seria muito ruim. Bom, se é difícil para o Corinthians, imagina para o Santos, que tem jogo dificílimo contra o forte time comandado pelo Tite, o Flamengo, e o jogo acontece em pleno Maracanã. Bom, o Santos vem de um resultado até considerado positivo, que é o empate contra o Corinthians, e agora tenta buscar pontos também contra a equipe do Flamengo. O técnico Marcelo diz que monta um esquema para cada jogo. A gente vai montar um esquema naquilo que a gente necessita para cada jogo. Logicamente, os defensores estamos em pouco número, mas temos jogadores ali, como o Dodô, que já fez ali pelo lado esquerdo, o terceiro zagueiro, tem outros que podem fazer também, entendeu? E a gente tem que trabalhar. A gente não vai cavar que não acabou a história do 3-5-2, ou do 4-3-3, ou do 4-2-4. A gente vai trabalhar. O grupo já provou que quem está entrando está dando conta do recado. Não estamos, nenhum jogador hoje está ficando para trás. Eu só tenho a agradecer essa molecada, toda essa molecada, por tudo que eles têm feito e têm conseguido em prol desse clube. E nós vamos trabalhar até o último minuto, até o último fôlego. A gente tem certeza que a gente vai dar a volta por cima e hoje foi uma prova disso, um jogo dificílimo e a equipe soube combater, soube competir e conseguimos um empate no final. E a quarta-feira guardada com muitas emoções, porque tem duelo entre líderes. Pois é, Palmeiras e Botafogo também se enfrentam na 31ª rodada e o Palmeiras tentando diminuir ainda mais essa diferença de pontos que pertence à equipe do Botafogo. Botafogo que lidera a competição, ainda com uma certa folga, mas o Palmeiras está chegando. Vencer o Botafogo é mais do que uma obrigação, caso o Palmeiras ainda tenha o interesse, isso é óbvio, né? O interesse na conquista de um título aí, do título do Campeonato Brasileiro. O técnico Abel falou pouco, mas falou sobre esse desafio. É um jogo de cada vez, faltam agora 9. Temos um bom jogo já no contra o Botafogo e um jogo de cada vez até o fim. E claro que queremos em cada jogo ganhar, esse é o nosso objetivo até o fim. Um jogo de cada vez para ganhar o próximo, esse é o nosso objetivo. É isso aí, final de programa do JR23. Amanhã a gente se encontra às 7 da noite aqui na tela da TV que mostra você. Tchau. Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br.
Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi.